Boa tarde. Boa tarde. Sei que muitos de vocês já conhecem, esse é o coral da Fiocruz. Hoje faremos duas estreias. A primeira peça, duas peças. Essa primeira peça era para ter saído do Dia da Cultura Indígena, né? Chama-se Cunhataí Porã. Muitos de vocês conhecem a cantora Tetê Espíndola, talvez não o irmão dela. É uma composição do irmão dela, chamada Cunhataí Porã, ou seja, Menina Moça, em Tupi-Guarani, né? Eu te amo. E a gente não conseguimos terminá-la, na data certa, mas vocês vão ver de primeira mão. Tudo alto, né? E eu tive a liberdade de convidar
Alessandra, que é de um projeto chamado Promovida de São Sebastião. Conheci a Alessandra pequenininha, na aula de flauta doce. Hoje ela é aluna da Escola de Música e aluna da Unibem Teatro. Então, surgiu de projetos musicais e está com uma carreira profissional de música. É claro. Fazer um merchandising aqui, e nós temos um outro convidado, o nosso amigo irmão da Venezuela, Carlos Cárdenas. A propaganda é a seguinte: no dia 9 de outubro, no Clube do Choro, Carlos Cárdenas vai estar comemorando 10 anos de Brasília, 20 anos de Brasil, no Clube do Choro, com excelentes convidados, os maiores artistas, feras da música de Brasília estarão lá, se puderem prestigiar esse grande irmão de Grêmio. Eu acho que não preciso apresentar a banda, né? Preciso. Preciso, né? Vamos lá, por favor, no teclado, se apresente. De onde é? Obrigado, gente.